Olá. Nessa sequência do trabalho do André Luiz como cientista espiritual, ele está falando nos sentidos do corpo físico. Ele está falando no tato, falou no gosto, no olfato. Agora ele vai falar da visão. Sempre o que interessa para mim, o que é que André Luiz está dizendo que o mundo acadêmico ainda não discute. É isso que interessa. Uma parte pequena, porque ele tem outros livros que vai falar do assunto. Inclusive, divisão na mediunidade. Ele vai ter muito assunto do assunto para falar. Mas vamos ver o que é que ele diz do sentido da visão. O André Luiz diz assim: o sentido da vista, admiravelmente fixada, passa a permitir a constituição das imagens dos objetos na retina, segundo o sistema de óptico particular, aperfeiçoando-se as células receptoras da luz, ele aperfeiçoa as células receptoras da luz, cujo impulso nervoso alcança as ópticas, transportando imagem captada até a profundez do cérebro, quando a mente incorpora as interpretações que lhe são próprias, analisá-las, plasmando observações para o arquivo da memória e da experiência. Até aí, o mundo acadêmico até aceita essa discussão. Diz, ela tem bem estudado como é que faz o mecanismo, uma série de substâncias. Isso é bem analisado pela fisiologia, pela oftalmologia. É bem analisado isso, não só nos animais, no homem. Mas aí o André está trazendo agora informações que o mundo acadêmico não conhece. Aí ele vai dizendo assim, ó. Aí começa: sob a orientação das inteligências sublimes, ou seja, coisas, espíritos mais inteligentes, cada sentido se instala em organização especial, formado de vários aparelhos e implementos. Também o cérebro integral se organiza em lobos diversos, com vasta margem de recursos para o futuro. Quando a alma, então, assente em atividade instintiva na construção do seu próprio veículo, se elegirá em consciência desperta, com a capacidade de utilizar as vantagens potenciais que a divina sabedoria lhe oferta. Ele está dizendo que custou muito, mas muito, para formar o olho humano. É algo complexo. Pode você ficar certo que ninguém sabe explicar como foi a evolução para formar o olho. Ele não sabe como, porque o olho é muito complexo. E aí ele está chamando a atenção que tem inteligências sublimes que foi organizando isto. Mas quando organiza, agora nós temos condição com a visão para utilizar essas potências para a sabedoria que a vida está nos ofertando. Agora nós vamos fazer uma análise que não vem só da análise numa visão física. Vê quando o André Luiz vai falar, por exemplo, no mundo espiritual, os espíritos, quando ele olha, por exemplo, o sol, a lua, as forças da natureza, ele tem uma visão muito maior do que essa nossa, porque nosso jogo de sentido é muito limitado. Nós estamos limitados, que a gente enxerga somente com um limite pequeno. Mas no mundo espiritual, é como se nós pudéssemos enxergar não só com os olhos, mas também com todo o corpo. Ele enxerga através de uma capacidade muito maior. Por isso que no mundo espiritual, agora desprendido desses sentidos que nos limita, porque a nossa visão é pequena. Tem animais que enxergam mais do que nós, tem uma capacidade maior, mas esse sentido agora, nós quando levamos isso para o mundo espiritual, passa a ser uma coisa diferente. Porque você veja, se o espírito que está desencarnado, que está do outro lado, ele vê a pessoa, ele vê os seres, vê as coisas,
E aí, nós não temos esse sistema de sentidos nosso aqui organizado, mas existe o sistema, então a sede da visão não está no cérebro, não está na córtex. No corte visual. Ali não é uma sede. Ali é uma sede de distribuição para o corpo físico. Mas a sede, na realidade, está lá no espírito. No perispírito, ele já está mais organizado, é uma sede. Ele está chamando a atenção de uma novidade, que ele está dizendo que a sede não é aqui no corpo físico. Não é no corte, como normalmente é visto. Aí ele tem outros sentidos maiores. E ele está dizendo que, para formar isso, custou um trabalho imenso de inteligências sublimes que foram trabalhando, aperfeiçoando vagarosamente até o homem formar, lá atrás, nas plantas, formar substâncias receptoras, ali já começa o preparo para a formação do olho do futuro que está aí. E nós agora temos capacidade de ver. Agora você imagine... O sujeito vê, às vezes, com os olhos fechados, ele vê. Nós temos experiência de paranormalidade mostrando isso, que ele vê com os olhos fechados. Você colocar um objeto na nuca, ele dizer que objeto é, sem ver. Como é que ele vai ver? Você, às vezes, por exemplo, o fenômeno mediúnico, ele vê, às vezes com os olhos fechados. Ele vê cenas, vê que são caminhos que o André Luiz está chamando a atenção. Esse sentido da visão é, aqui do corpo é limitado. Ele está dizendo que é muito maior do que esse que nós estudamos e que ficamos impressionados com a beleza e a perfeição e quantos caminhos. Esse trabalho mesmo da visão, o André Luiz vai trazer em outros livros, porque nós vamos trabalhar muito no mecanismo mesmo da mediunidade. Ele traz fenômenos interessantes para que nós possamos discutir. Eu estou só trazendo um pouquinho e sempre dizendo, o André está dizendo mais coisas do que o que existe nesse sentido da visão. Deus guarde vocês e até o próximo encontro nessa série do André Luiz, o cientista espiritual.